Olá pessoal, tudo bem com vocês? Quinta-feira, preparados para mais uma atividade? Então vamos começar com a nossa oração. Vamos lá, fechem seus olhos. Querido Deus, muito obrigada pelo dia de hoje, muito obrigada porque o Senhor nos tem dado saúde para que possamos estar aqui firmes e fortes. Abençoe a nossa família e os nossos amigos. Em nome de Jesus, amém. Olha só, hoje nós vamos usar o livro Tudo Sobre Mim. Esse livro. Na página 8 e na página 9, nós vamos falar sobre as partes do nosso corpo. Você sabe o nome de todas as partes do nosso corpo? Sim? Mas vamos relembrar? Então, assista esse vídeo agora. Cabeça, cabelo, olho, orelha, nariz, boca, pescoço, ombro, braço, mão, dedos, peito, barriga, perna, joelho e o pé. Vamos revisar? Boca, braço, cabelo, olho, perna, orelha, ombro, nariz, mão e o pé. Olha só que legal. Quantas partes que o nosso corpo é dividido? Quantas partes nós temos? Cabelo, nós temos nossos olhos, nós temos o nariz, a nossa boca, orelha, o ombro, as mãos, o braço, o bumbum, nós temos as nossas pernas, nós temos os nossos pés. Quantas partes, né? Por isso é muito importante. Lembra que nós falamos sobre alimentação, uma alimentação saudável, nós falamos sobre a higiene, nós temos que lembrar para o nosso corpo ser saudável, fazer exercícios em casa. Então, vamos aproveitar que você está em casa e com a família. Então, afaste o que tem assim que pode bater no seu corpo e nós vamos fazer um exercício agora. Com uma musiquinha muito conhecida. Cabeça, ombro, joelho e pé. Então, quero todo mundo participando. Vamos lá? Atenção! Agora não vamos cantar nem cabeça nem ombro.
legal! Bom, eu acredito que agora todos estão aquecidos. Procurem colocar depois essa música novamente e brincar com toda a família. Agora vamos lá, vamos abrir o nosso livro, Tudo Sobre Mim, na página 8 e 9. Vamos lá? Olha só as partes do nosso corpo. Lembre-se que essa atividade, nós temos os adesivos das palavras. Então, já pegue também os adesivinhos. Vamos relembrar com a nossa amiguinha as partes do nosso corpo? Então, nós vamos falar para a mamãe e a mamãe vai retirar o papelzinho e você vai colocar em cima do nome correto. Tudo bem? Vamos lá? Peito, cabeça, que mais? Joelho, dedo do pé, que mais? Dedo da mão, pescoço, cabelo, barriga, ombro, perna, bumbum, cotovelo, pé e a nossa mão. Então, vamos lá, olha. Todos os adesivinhos vocês têm aí na folhinha. Então, nós vamos colocar peito, cabeça, joelho, dedo do pé, dedo da mão, pescoço, cabelo, barriga, ombro, cotovelo, pé, perna, bumbum e mão. E antes de colar cada palavrinha, vocês vão mostrar para a mamãe ou para quem estiver acompanhando a atividade com você. Combinado? Agora vamos lá para a página 9. Olha só. Mi e os amigos estão apontando partes do rosto. Você consegue colar cada nome no lugar certo? Vamos lá. Vamos ver o que eles estão apontando. O que nós temos aqui? Olho. Muito bem. E o que nós temos aqui? Orelha. Nariz. Bochecha, boca, lábio, sobrancelha e o queixo. E olha só que interessante, o nosso corpo, ele sente as coisas, é como se ele estivesse falando. O que cada criança está sentindo? Primeira criança, o que ela está sentindo? Está muito calor, está muito quente, olha o sol brilhando. Então, o corpo, as partes do corpo dela sentem calor. E a segunda figura? Frio, olha só, ele está de cachecol, está de touca, de calça, de blusão. Olha, coitada. E a terceira? Ela está com dor. É, alguma coisa ela está acontecendo no corpo dela que está sentindo muita dor. Ela deve estar com febre. E aqui, ó, o nosso corpo também pode sentir sono. Então, vocês vão colocar as palavrinhas do que o nosso corpo também está sentindo. Combinado? Então, hoje a nossa atividade é falar sobre as partes do corpo. Então, vocês vão assistir novamente aquele vídeo que vai falar todas as partes do corpo. Depois, vocês vão se requebrar, esquentar o corpinho com a música cabeça, ombro, joelho e pé. E depois, vocês vão colar os adesivos das palavras nos lugares corretos. Combinado? E amanhã é sexta-feira. Sexta-feira, dia de brinquedo. Amanhã nós vamos falar uma coisa bem legal. Nós vamos falar sobre brincadeiras antigas. Você sabe
algumas brincadeiras antigas? Sim? Ah, mas nós vamos ter uma lista de brincadeiras e depois você vai escolher uma delas para brincar, tá bom? Então, amanhã nós não precisamos de material, porque nós vamos conhecer algumas brincadeiras e depois vocês vão escolher essas brincadeiras, uma dessas brincadeiras ou mais brincadeiras. Combinado? Então, até amanhã. Um beijo!